Beleza? Ai, Cacilda, rapaz. E aí, rapaziada, sejam muito bem-vindos aqui à nossa segunda parte do vídeo da nova masmorra. Vamos que vamos, bora continuar aqui, bora chegar ao final dessa masmorra. Vamos lá, quem deve estar chegando no final, galera. Espero que esteja chegando. Beleza, tem mais um corredor aqui, mais um monstrinho de veneno, vamos matar ele. Ali no corredor de baixo tem um baú, vamos lá, vamos pegar esse baú. Beleza? Vamos mudar aqui para onde está. Vou matar. Olha o grupo do WhatsApp como vai. Vou matar esse possuído aqui. Tranquilo. Ó, galera, o grupo do WhatsApp tá bombando, hein, galera? Quem quiser o link, só pedir aí. Bom, mais um possuído que a gente já traiu aqui. Vou matar ele rápido. Vou pegar aquele baú ali. Beleza. Tem um renegado ali esperando a gente. Vamos matar esse possuído e depois a gente lida com ele. Beleza? Vamos trocar agora para nossa cimitarra para dar umas porradas nele. Beleza? Toma! Toma! Vem, vem pro X1, vem pro X1. Vem pro X1. Vamos dar uma relada aqui. Toma, toma. Mais uma só. Toma. Beleza. Morreu. Vamos lá, vamos terminar de limpar. Tem mais três monstros até chegar no baú. Tirar a armadura para não gastar. Vamos lá ver o que a gente tem pela frente. Um possuído, dois possuídos, pelo que parece. Tem um grandão ali no canto, mas não tem jeito, né? Vamos matar esses dois possuídos aqui antes de lidar com o grandão. Vamos correr dele um pouco, pegar a distância. Colocar aqui nossa Claymore. Usar os túmulos aqui para ajudar a gente. Colocar a nossa armadura para tomar menos dano. Toma, beleza. Vamos dar uma rilada que a gente correu o risco aqui, quase morreu. Beleza, tomou 4, deu 2. Nossa, tô começando a doer, hein, velho. Tá acabando minha comida, tem que prestar atenção nisso. Mas ele tá quase morrendo também. Então vamos terminar aqui de cimitarra. Beleza. Vamos comer aqui, trocar aqui, colocar umas bandagens. Vamos lá ver o que tem naquele baúzinho pra gente. Será que vai ter alguma coisa nova? Vamos ver. Voltar aqui pra Morningstar, né? Obviamente, para não ficar gastando Claymore à toa. Vamos abrir. Até agora, galera, nada de muito novo. Até agora não achamos a sala. No baú também, tudo normal por enquanto. Não achamos a sala final. Vamos abrir mais esse portão, quem sabe agora. Vamos ver. Não, mais um corredor vazio e duas portas. Vamos abrir aqui. Olha, sala lotada de monstros com um baú no meio. Do outro lado a gente tem o quê? Outro corredor cheio de monstro. É, galera. Agora é 50-50, né? Vamos por cima aqui mesmo. Se não for, é por baixo, né? Fazer o quê? Olha o veneno como vai. Tomei veneno na cara. Duas stacks de veneno de um monte só, pra vocês verem como que o veneno tá roubado. Os caras aumentaram com certeza. Olha só, quase morri só por aquele veneno que eu tomei. Basicamente, bom, vamos tentar pegar alguém por trás aqui, ver se a gente consegue negar dano. Conseguimos dar uma por trás. Beleza, dois possíveis já foram. Vem o cara do veneno. Dessa vez não conseguiu me dar veneno. Show de bola. Tem mais três. Um aqui a gente mata numa vezada só, possuído. Beleza, mais um fraco, é. Terminamos aqui, galera. Limpamos. Tranquilo. Comi aqui uma carne seca. Colocar as bandagens no lugar. Vamos. Um corredor vazio, beleza. Vamos lá, galera. Vamos chegar na última sala. Nossa, chegamos aqui numa sala sem saída. Parece que não é por aqui, mas tem um baú. Então, partiu limpar. Bastante monstro. Veneninho, terror da galera. Por enquanto, tá bem. Olha só, tomamos mais um. Tá bem bufado. Soldado leproso, aquele tranquilo. Duas porradinhas, tchau. Beleza. Vamos ver o que tem por aqui. Nossa, olha essas estátuas, velho. Vou tentar pegar isso aqui por trás. Ih, caraca, meu Deus, corre, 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 corre. Ai, meu Deus, corre, corre, corre. Não, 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 não. Sai voado, sai voado, sai voado. Beleza, ai caraca, velho, quase fico encurralado, cheio de monstro.
Aqui dá pra matar, vambora. Toma, toma. Matar esses dois aqui. Caminhões lentos. Caraca, tinha cinco monstros, velho. Se eu fico preso no meio deles, ia dar problema. Mas deu tudo certo. Olha só, mais uma sala diferente. Olha só essas estátuas. Nunca tinha visto, parece um monumento. Um ritual sombrio aqui, doideira. Baúzinho, vambora. Nada de bom de novo, galera. Até agora, nada de bom. Fora a sala final, né? Vamos ver se vem alguma coisa de bom na sala final. Beleza. Vamos naquela outra porta lá embaixo, que tá lotada de monstros também. Mais um baú. Pra ver se a gente chega no final, galera. Tá demorando, hein? Tá demorando. Por enquanto, tá demorando. Tô achando que tá muito rápido, não. Mas beleza. Vamos limpar aqui. Mais um possuído. Dois possuídos. Beleza. Vamos matar ele. Beleza. Curar aqui. Vamos ver o que que tem pela frente, galera. Soldado leproso. Mais dois possuídos. Deixa eles vir correndo. Mata ele solo. Quem é a melhor opção é matar ele solo. Deixa juntar um monte de fraquinhos. Aí quebrou a armadura. Nosso último set de armadura nível 2. E ainda não chegamos na sala final, galera. Parece que estamos próximos. Vamos ver. Matar esses dois, beleza. Tem baúzinho e mais três montes. Vamos ver quem é que tem. Soldado leproso. Tô com sede, vou ter que beber água daqui a pouco. Soldado leproso e possuído. Quebrou minha arma, tem que botar outra. Beleza, toma. Ih, quebrou também. Vou ter que colocar mais uma. Até agora falta duas armas ainda, galera. Bom, ainda estamos bem de arma. De arma ainda tá tranquilo. De armadura, mais ou menos. Tô com muita sede. Vou matar esse aqui. Vamos abrir esse baú. Antes vamos beber uma aguinha. Beleza, quase cheio de água de novo. Isso é bom lembrar, galera. Tem que levar pelo menos uns 5 garrafinhas d'água para você ficar de boa quanto a água dentro da dungeon. Aí, beleza, mais três bandagens e mais uma porta para abrir. Vambora, galera. Vamos ver se é essa agora. Vamos lá. Aí, galera, chegamos à sala final. Olha só, possuído já de cara. Olha só, galera. Não sei se vocês perceberam ainda. Calma aí, deixa eu matar esse renegado primeiro. Já falo com vocês uma coisa nova que eu já percebi na sala final. Não sei se vocês perceberam ainda. Mas já falo com vocês. Deixa eu só matar esse cara aqui. Beleza. Toma, toma. X1, X1, vem, vem. Deixa eu dar uma curada aqui. Senão não é justo. Senão não é justo. Sua armadura é bem mais forte. Botar o barril aqui, que é melhor. Eu acho que prefiro matar ele usando o barril que cura durante o tempo. Beleza. Mais uma. Beleza. Mais um enxofre. Caraca, eu percebi agora, mas a gente pegou bastante enxofre. Quatro até agora. Quatro enxofres até agora. É bastante coisa. Eu preferia carvão, né? Mas que venha lucro. Beleza, agora vou falar do que eu percebi, galera. Presta atenção no desenho do baú final. Eu acho que não era assim antes da atualização. Vocês que me dizem aí, mas eu acho que eles mudaram isso com essa atualização. Legal. Agora dá pra você saber que você tá na sala final. Antes também já dava, né? Mas agora ficou mais bonitinho o desenho. Vamos ver, tem mais um possuído aqui. Beleza. A bruxa já tá chorando. E tá ela aqui no canto. Vamos lá pra fora. Não queremos chamar todo mundo ao mesmo tempo. Vamos com calma, que provavelmente tem mais bichão grande aqui. Então a gente não quer chamar aí todos ao mesmo tempo. Chamamos dois possuídos, tá tranquilo. Tem mais três ali para matar. Vamos ver o que que é. Dá uma curada aqui. Beleza. Uma estátua aqui. Estão virados pra gente, galera. Então quando a gente chegar no range, eles vão vir atrás. Vamos ver o que que é. Vamos ver o que que é. Profanador. É. Vamos ter que dar uma corrida aqui para não dar mole de chamar mais de um ao mesmo tempo. E vamos partir pro X1, galera, com ele. Colocar aqui nossos itens de matar profanador. Vamos levar para esse canto aqui, porque esse canto aqui provavelmente é um dos melhores lugares para você dar uma caetada, conseguir bater nele sem ele te bater. Vamos ver se a gente consegue fazer aqui, galera. Beleza, tomamos uma.
Vamos ver se a gente consegue. Aí, conseguimos dar uma sem tomar. Disso que eu tô falando. Beleza, não tomamos. Beleza. Vamos caetando, vamos caetando. Beleza, tomamos mais uma. Tá quase morrendo. Tentar de novo. Nossa, tomamos de graça. Beleza. Ai, cacilda, rapaz. Não, mas tá beleza, tá beleza, tá beleza. Não prestei atenção na minha vida, acabei voltando pra base mais cedo, galera. Mas não tem problema. Olha aí, viu? Por isso que eu voltei pra base. Prepare-se para a batalha, pra mostrar pra vocês aí os novos packs que vocês podem comprar, galera. Promoção do jogo. Olha aí, armadura. Você já pode comprar já que vem armadura rara. Beleza. Várias promoções aí. Mas, sem mais delongas, vamos voltar lá para nossa dungeon. Que nossos itens estão lá. E vamos mostrar o seguinte, galera. Ah, eu vou pegar umas coisinhas aqui só para não ir pelado. Mas não precisa levar muita coisa, não. A gente morreu num lugar tranquilo. Vamos levar só uma armadura, caso aconteça algum imprevisto, para não tomar o dano total. Vamos levar uma comidinha também, uma sopinha aqui, tranquilo. Só para ter para onde correr e não acabar morrendo. Para quem não lembra, que eu dei as dicas de como farmar a masmorra. Se você morrer duas vezes sem pegar seus itens, o que que acontece? O seu primeiro corpo some. Então, se eu morrer antes de pegar meu corpo, eu vou perder tudo que está no meu outro corpo. Então, isso não pode acontecer, galera. De jeito nenhum. Vou cortar o vídeo aqui. Vou chegar correndo lá no meu corpo. Vou cortar. Quando eu chegar lá no meu corpo, a gente volta, beleza? Voltamos, galera. Chegamos aqui no nosso corpo. Vamos já. Pera aí. Deixa eu pegar o corpo certo. Tá difícil aqui. Calma aí. Aí, consegui. Peguei, vou colocar a nossa bolsa aqui. Pegamos tudo. Tamo de boa, galera. É isso aí, conseguimos. Limpamos o nosso corpo. Então agora, se a gente, mesmo que a gente morresse de novo agora, nosso corpo ia estar com nossos itens. Beleza. Fizemos um pequeno deslize, uma desatenção. Na hora estávamos caetando ali, tentando desviar dos hits, acabamos esquecendo de rilar. Uma coisa que a gente tem que prestar atenção totalmente no jogo. Outra dica: preste atenção na sua barra de vida. Se você fica prestando muita atenção só em bater essas coisas, você acaba se perdendo. Vamos dar mais um hit aqui só para matar esse nosso amigo assassino, profanador assassino. Trocar aqui para massa para não gastar Claymore. Vamos bater. Beleza, foi. Ah, beleza, valeu a pena. Morremos, mas pegamos um carvãozinho. Capa. Vamos terminar aqui, galera. Quase terminando. Olha só o novo ícone, como vocês podem perceber aí na tela. Novo ícone de baú, galera. Ó, nossa, tem dois aqui, velho. Bom, vamos aproveitar o seguinte. Outra dica, galera. Quando você estiver enfrentando. Caras grandes, um profanador e um renegado ao mesmo tempo. É só correr, galera. O renegado é bem mais rápido que o profanador. Então, ele pega a distância. Quando você separa os dois, você consegue matar. Então, isso que eu estou fazendo agora. Vamos dar uma corrida aqui. Eu acho que. Ué, cadê o profanador? Ficou muito para trás, cara. Não estou entendendo, não. Mas tudo bem, vamos matar ele aqui, beleza. Já matamos. Cadê o outro? Ah, tá lá atrás. Beleza. Vamos pegar ele aqui com a Claymore. Para terminar a nossa dungeon, galera. Vamos matar ele aqui rapidão. Vamos lá. Beleza. Toma, toma. Curar um pouco, não vamos cometer o mesmo erro novamente. Prestando atenção na nossa vida. Mais uma porradinha. Essa massa. Beleza. Só sobrou a bruxa, galera. Só sobrou a bruxa que só grita, não faz mais nada. Vamos lá matar ela. Lógico, não vou usar a minha cimitarra para matar ela. Um desperdício de arma. Vamos chegar lá na nossa sala, no nosso baúzão. Só sobrou ela. Vai gritar pra gente como mulher é escandalosa. Vamos matá-la com a massa mesmo. Vamos rápido aí. Beleza. E é isso aí, galera. Terminamos a dungeon. Vamos ver o que vem aí. Vamos abrir o baúzão na posição legal aqui. Pera aí. Beleza. Vamos abrir aqui.
Vamos tirar uma printzinha aqui para ficar de boa nossa capa do vídeo. Vamos ver o que que vem. Vamos ver se a atualização cumpre o que promete, né? Tem que vir uns itens full, bastante item. Olha só, tá aí, galera. Veio uma armadura full. Não veio muito bom loot, não, galera. Falar a verdade, só veio a armadura full. Esse item da afiadora já tinha. É, não veio muito bom, não. Me falem o que vocês acharam. Eu achei mais ou menos. Nenhuma alabarda, nem um monte de arma. Veio só um pé de armadura nível 4. E o grupo continua bombando. Bora pro grupo, galera. Essa armadura aí. É ok, é rara, bem full, mas de resto, mais ou menos. Para você que ficou até o final do vídeo, o meu muito obrigado de coração. Se você é novo por aqui, lembre de se inscrever no canal e deixar um gostei. Esses vídeos deram muito trabalho para fazer e o seu gostei é a única maneira que eu tenho de saber se ficou bom. Muito obrigado e até a próxima. Fui!